e os neurônios motores tá que a gente falou agora sensitivo agora motor bem então vamos falar da porção motora somática do sistema nervoso tá joia como é que acontece então vai ter a transmissão ó, transmite a informação neural para medula da medula para as fibras musculares esqueléticas e promove a contração muscular tá? Então, pessoal, o que que acontece, né? Eu decido aqui, vou fechar a mão, certo? Essa decisão ela saiu aqui do meu córtex, ela chega até a minha medula. E da medula, a gente sai um neurônio que chama motoneurônio, ó, neurônio motor, né, motoneurônio, que vai chegar até o meu músculo e vai fazer o músculo contrair, tá? Para que eu possa fazer essa ação a ação que eu queria era fechar a mão, tá? Então, pessoal, a gente vai falar dessa parte agora, beleza? E a gente está falando nesse momento do neurônio motor que sai da medula e que chega até o músculo, tá? Olha o nome dele. Vamos voltar aqui para a tela. Ó. O nome dele é motoneurônio alfa, tá? Então o nome dele é motoneurônio alfa. Observe a imagem aqui, pessoal, ó, medula espinhal, certo? Ele sai da medula e ele chega até o músculo. É um neurônio motor, por isso o nome dele, né? Neurônio motor é um neurônio que cuida do movimento. Por isso o nome dele é motoneurônio. Entenderam? E aí, pessoal, esse motoneurônio aqui, ó, vai inervar um conjunto de fibra muscular. Um motoneurônio inerva várias fibras musculares, tá? Estão vendo aqui no desenho? Basicamente isso, tá joia? Esse neurônio que é eferente, né, pessoal? Tá saindo da medula e tá indo até o músculo. Ele é um neurônio eferente. Ele é um neurônio. Motor tá vamos continuar acompanhando. Aqui ó, motoneurônio alfa é o neurônio que inerva as fibras musculares. O corpo do neurônio está localizado na medula, que é junto à medula. Na medula. O axônio, após chegar ao músculo, se divide em ramos colaterais. Então, pessoal, tá vendo aqui, ó, que esse axônio, ele tá se dividindo em vários ramos. Para que que ele se divide em vários ramos? Para enervar as fibras musculares. Então, ó, cada ramo colateral inerva uma fibra muscular. Isso gera o que a gente conhece como unidade motora. Não tem nenhum segredo aqui, gente. Unidade motora é isso aqui, ó: um neurônio motor, né? Um motoneurônio. E as fibras musculares por ele nervadas. No caso aqui, ó, a gente tem um neurônio para uma, duas, três fibras, tá? Só trabalhando esse exemplo aqui, beleza? Então, essa é a unidade motora. Bem, então aqui, pessoal, a gente tem a chamada inervação muscular. Como é que é feita a inervação do músculo? Né? Por essa unidade motor aqui. A inervação muscular, então, é constituída pelo neurônio motor, ó, o neurônio motor, que a gente disse, tá bom? E pelas fibras musculares específicas que ele inerva. Disse para vocês, pessoal, um neurônio motor e as fibras que ele inerva, tá joia? Isso aqui é a unidade motora, é dessa forma que tem inervação do músculo. Então, a gente tem um exemplo aqui na figura, ó, por exemplo, eu tenho unidade motora 1, que é o, UV, o roxo, e que está indo aqui ó, para algumas fibras. E eu tenho a unidade motora 2, que é a vermelha, que está indo para outras fibras. Isso é uma unidade motora. Vamos anotar aí? Então, vamos lá, pessoal. O que é uma unidade motora? Deixa eu anotar aqui para depois eu passar para lá, tá? O que é uma unidade motora? É o conjunto entre um neurônio. E as fibras musculares que ele inerva, tá? Vamos lá. O número de fibras. aqui embaixo, tá? Na imagem. O número de fibras musculares por neurônio motor. em geral, se relaciona à função motor específica desse músculo. chama razão de inervação, tá? O que, que acontece, gente? O que, que é razão de inervação? É. A quantidade de fibras que um que um neurônio inerva, um único neurônio, tá? Então, por exemplo, eu posso ter uma razão de um motoneurônio para dez fibras musculares. Eu já mostro pra vocês, tá bom? Então, eu posso ter uma razão de. Um motoneurônio para dez fibras musculares, assim como eu também posso ter, pessoal, uma razão de um motoneurônio para mil fibras musculares, então, ó, o segundo que eu fiz aqui, um neurônio para mil fibras musculares. Isso, pessoal, é a chamada razão de inervação. Então vou escrever aqui, depois eu passo para vocês. Razão de inervação. Aí você deve estar se perguntando aí. E aí, daí, professora, qual que é a importância disso, tá? Então, pessoal, só para vocês saberem, isso é algo importante sim. Quanto mais especializada a função de um músculo, então, o músculo da mão, é muito especializado o músculo da mão, porque ele tem que segurar assim e tem que escrever. Quanto mais especializado, menor vai ser a razão motora. Então nesse exemplo que eu dei aqui, ó, esse aqui, ó, de um motoneurônio para dez fibras, provavelmente está ligado a músculos especializados. Como assim especializados? Que tem que fazer atos, pessoal, de coordenação motora fina. Como, por exemplo, escrever. Então, para que eu tenha músculos especializados, né, que vão fazer com que eu tenha habilidades motoras refinadas, a minha razão é menor. Ou seja, um neurônio vai enervar menos fibras, 10%. Se o músculo, gente, é um músculo não especializado, ele só faz movimento grosseiro, tá? Ele não precisa disso. Ele vai ter uma inervação de um para mil e não vai fazer diferença. Então, esse segundo exemplo que eu dei aqui, depois eu passo grande para vocês, onde eu tenho uma razão de um motoneurônio para mil fibras musculares, por exemplo, pessoal, pode acontecer no quadríceps. O quadríceps ele é um músculo importante, sim, muito importante. Todos são. Mas ele, gente, ele só faz movimento grosso, grosseiro, coordenação motora grossa. Então, ele pode ter essa característica de ter uma razão de inervação diferente, tá? Então, essa aqui é a lógica da razão de inervação, tá bom? Vou mandar aqui, ó, já no zap para vocês. E aí, se vocês não entenderem, guarda aí a perguntinha que a gente já volta pro chat. Tá bom? Mas essa é a razão, é algo tranquilo, relativamente tranquilo de entender. Beleza? Bem, uma outra questão que também chama atenção para gente quando a gente estuda essa inervação muscular, pessoal, é que assim. Quando a gente vai fazer uma contração, a gente vai ter uma ordem de contração. Isso se chama, e isso aqui é muito importante, recrutamento de unidade motora, tá? Então, isso aqui também é muito importante, ó, recrutamento de unidade motora. O que, que significa isso, tá? Então, refere-se à ativação progressiva de um número crescente de neurônios. Pessoal, atenção, refere-se à ativação progressiva de um número crescente de neurônios, tá? O que, que vai acontecer, pessoal, quando eu começo a contração. Eu começo, vou explicar assim mais simples, tá? Quando eu começo a contração, eu começo com pouca fibra. À medida que eu vou precisando de mais força, eu vou recrutando mais fibras musculares. Então, eu vou fazendo uma ativação progressiva de um número maior de motoneurônios. Se eu preciso de mais força, eu preciso recrutar mais motoneurônio. Para que eu consiga recrutar mais fibras musculares como consequência, tá? Então vamos supor assim: ah, eu tenho uma mesa aqui, eu vou tentar levantar essa mesa. Eu começo, pessoal, sentindo o peso dessa mesa. Beleza, se com essa força que eu fiz inicial eu levantar a mesa, ok. Mas se essa mesa for pesada, o que, que eu tenho que fazer? Ir recrutando cada vez mais motoneurônio e cada vez mais fibra muscular. Para eu conseguir fazer essa força de levantar a mesa, tá joia? Entenderam? Vamos lá então. Continuando aqui, tá? Uma das formas pelas quais o sistema nervoso pode aumentar a força de contração muscular é esse recrutamento da unidade motora. O recrutamento é ordenado e sequencial e segue o princípio do tamanho em ordem crescente. O que, que é a ordem crescente, gente? Do menor para o maior. Então, recrutamento segue a, o princípio do tamanho. O princípio do tamanho é do menor para o maior. Ordem crescente, tá? Continu, continuando aqui. Aqui a gente tem os tipos das unidades motoras. Então, vamos acompanhar ali, ó. Em rosa, tipo S... Unidade motora lenta, com motoneurônios pequenos, fibras lentas e altamente oxidativas, do tipo 1. Depois a gente tem o verde, tá? o quadrinho verde, que é o tipo FR, onde a gente já tem é, uma unidade motora rápida e resistente à fadiga, com neurônios maiores e fibras intermediárias, tipo 2A. E no quadrinho roxo, a gente tem um outro tipo de unidade motora, que é o tipo FF, onde a gente vai ter é, unidades motoras rápidas e fadigáveis. Aqui a gente tem neurônios muito maiores, com fibras rápido, rápidas do tipo 2X, tá? Então, pessoal, eu começo, eu tenho três tipos de unidade, S, FR e FF. Eu começo com a menor e com a mais lenta, que é a S, que tá em rosa. Eu passo para FR e eu posso recrutar também a FF, tá? Dependendo da força que eu preciso fazer naquele momento. Então isso vai depender do quanto que eu preciso de força muscular, tá? Então pessoal, aqui essa imagem ela ilustra isso pra gente, né? Que a gente vai ter então o número de unidades motoras ativadas. A gente começa, então, com atividade leve. Na atividade leve, eu só tenho aqui ó o tipo 1, tá? Que é o laranja. Na moderada, eu já começo a entrar, ó, o tipo 2 e o tipo 2, 2 desculpa, o tipo 2A, que é o verde, e o tipo 2x, que é o amarelo, e no exercício intenso, eu tenho todo o recrutamento possível para que eu possa então executar aquela atividade, tá bom? Então esse recrutamento, pessoal, olha lá embaixo no quadro, ó, depende da intensidade do esforço. Quanto maior for o meu esforço, quanto mais força eu tiver que fazer, quanto mais intensa for a atividade física, mais fibras eu vou recrutar. Começando com o tipo 1 e passando para o tipo 2A e depois 2x, tá? Isso, pessoal, lógico, vai gerar para mim um maior desempenho de força, um melhor desempenho na atividade, um maior recrutamento motor, né?